trestează, senior prezidente, panita de praz, dar n-a venită bunul. Ochi trestează, senior prezidente, panita de praz, dar n-a venită bunul. Vă simem pe echipă, tăpăpia. Dacă e cu mine, simem pe cu romota pani, dă foc.
Onde tem que ter que ficar com 15 gringos? Ah, porque é rádio, né? Que ele é transmissão ou o quê? Que ele vai... Ah, que é só aquele que você, que ele pôs ali? Que ele vai, que ele... Aquele, ó aqui gringos. Ó aqui Chico está na área, tá tendo a controle, tá mandando informação. É, muro, é bom, é bom. Ah, aquele aqui, então comunica com o terra, que você não é massa. Sim, não, briga. Ninguém quer lançar tão ali sem cima. Isso era por onde é que com o licença ainda fica assim. Dá você dar o quanto, meu amigo, que foi barato, 300 conto de fiança que não tá pago. Um velhinho. Justo. Um velhinho. Claro. Boa, demais, 300. Eu não queria por baixo. Porque de volta, eu não tenho um consulta, buscar piche do mesmo. Rima da água, sim. Porque da piche que ele tá. A minha filha, pisca pra mim, não. Então, as quatro que dá pisca. A nós, as águas no catinho. A nós, traga no cagado. Sim, senhor, ou senhor, presidente. Sim, senhor, ó senhor presidente, as manigas de prata, 40 bolões. Sim, senhor, ó senhor presidente, as manigas de prata, 40 bolões. Sim, senhor, senhor presidente, a mundinho marcado pra mundo fora. Não nos dá bem, pra nos beijo bebida, pra nos leva, pra nos colher tudo de nós. Sim, senhor, ó senhor presidente, as manigas de prata, 40 bolões. Senhor, oh senhor presidente, as manigas de prata, 40 bolões. Sim, senhor, senhor presidente, para um ninho embarcado para o mundo fora. Não, não está bem que para não jovem não sua família. Não, não está bem que para não jura não menino. Não está bom aí para não poder, tu e nós deram que tristeza grande, 40 bolões. Não, não está leva para não poder, tu e nós deram, outro tristeza, 40 bolões. Cadê a segurança? Se foi merda, não tá fazendo comida peixe. Ah, aquele era o segurança. Ô, homem, que é meu segurança. Ah, vamos ter que dar agora com essa folga, pô. Ele é motorista. E é guia. Família Guirarã, porque não tem nele para um passe, tem que ficar peluga. Foi menino, passa aquele semana na riba d'água. E se ela faz que fazer clipe, só entra em contato com mim, tá? Luga, passa à vontade. Mas por que ele então tem luga, né? Pois é, é para passe para fazer negócio. É, é para passe para o barulho, mas eu pensei com a água, marca da trabalho. Então, como vai, vamos passar com a riba marca. Mas não tem isso aí, que luga, então tem luga tranquilo. Vamos, o luga é campeão, ele é coisa confortável. Hoje quase tem cheque para ele. Cabeça foi, só entra em contato com mim. Ou pensa, amiga, que tá paga. Funcionar. Quando deixou no capoeira para o morte. Eu quero saber tudo em meu segredo, senão para dar queijo. Yeah. Eu canto o amigo dele está trabalhando comigo, hein? Eu te vou dentro. Como que é o teu carro? O homem caramente é um carro, que era traje, um carro e vou fazer um crente. Já orou na iate e gosto de trocar como? Tá bom, eu gosto de mim sim, mas é tudo que você anda com ele. Qual é o carro que conquistou? Eu vou fazer. É bom folhear, vou na mão.